Acabou com o nosso vídeo. Ai, não, Billy, acabou com tudo. Fala, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Hoje, antes de começar o vídeo, eu quero apresentar pra você uma forma de vocês obterem uma renda extra. Uma renda extra com a Binomo. A Binomo é uma plataforma de investimentos online mais reconhecidas e seguras do mercado. E eu vou mostrar pra vocês como que ela funciona na tela do meu celular. Mas antes, você acessa o primeiro link da descrição desse vídeo e baixa o aplicativo pro seu celular, tanto Android quanto iOS. A demonstração que eu vou fazer agora vai ser uma demonstração numa conta demo, que é a conta que a Binomo oferece para você aprender a mexer na plataforma. Estou com o aplicativo aberto aqui e esse aqui é o gráfico no qual a gente vai ter que analisar para poder fazer o nosso investimento. Primeiramente a gente vai estudar o gráfico, depois a gente vai em tempo escolher o tempo que a gente quer investir, o valor do investimento e aí conforme os nossos estudos selecionar se a gente acha que a previsão do gráfico é subir ou descer. Eu acredito que nesse momento ele vai subir, então vamos investir para cima. E aí aqui tá a linha do tempo do meu investimento e vamos aguardar até chegar aqui no final. Bom, galera, a minha previsão deu super certo e eu tive um rendimento de R$ 366. Isso vai proceder da mesma forma quando você partir para sua conta real, só que aí você vai estar fazendo investimento real também, né? Aqui é só a conta demo para você aprender realmente como funciona a plataforma. Depois você vai partir para sua conta real. Agora eu vou fazer para vocês uma demonstração na minha conta real para vocês verem como procede da mesma maneira que na conta demo. A gente vai estar aqui, o nosso valor que a gente tem de depósito lá em cima, escolhe o tempo do investimento, o valor a ser investido e aí vai a nossa previsão, né? Será que o gráfico sobe ou desce? Eu acredito que nesse momento o gráfico vai subir. Pronto, já criou a nossa linha de investimento e agora a gente aguarda até chegar ao final. Gente, olha só, meu investimento, minha previsão deu super certo e o meu rendimento foi de R$ 366. Esse valor pode ser sacado em 24 horas, tanto na sua conta bancária quanto na sua carteira digital. Eu vou fazer mais um investimento para vocês verem como a plataforma da Binomo é simples, segura de se realizar as negociações. Vamos de novo. Aqui eu vou escolher tempo de investimento, o valor do meu investimento, vamos dobrar. E aí a gente vai fazer a nossa previsão. Eu acredito que ele vai subir de novo. Pronto, criou a nossa linha de investimento. Vamos esperar chegar até o final. Olha só, meu rendimento foi de R$ 732. A minha previsão deu super certo e eu já consegui uma super renda extra em apenas poucos segundos. E quando você partir para sua conta real, a Binomo oferece para você esse código que vai dobrar o seu primeiro depósito. É, se você depositar 50, a Binomo vai dobrar para 100. Se você depositar 100, a Binomo vai dobrar para 200. Então não perde mais tempo, baixa agora o aplicativo. Não esquece de usar o meu cupom da Binomo para dobrar o seu primeiro depósito. Lembrando que a plataforma é para maiores de 18 anos. Ai, acabou. Tá melhor? Eu prefiro esse. Cadê o meu? Eu prefiro aquele meu de confete. Vai! Cadê o meu de confete? Não, já cataram. Não para. Ó, mas 76, tá indo. Olha lá, vai lá. Como é que faz isso? Pra girar. Pera aí, Maior. Roda lá em cima dele. Roda lá em cima dele. Mas pra eu estourar assim? É. Pra cima, pra cima dele, não? Ai, meu Deus, de novo! Ai. A cara do outro. O que deu, amigo? Ai! Eu acendo, cadê o café? Olha o café do celular. Pera aí. Só falta um fogueteiro. Ah! Foi, mano? Jogou pro anjo, errado!
Foi bastante. Foi mesmo, só tem uma vez. Corre, Jana! Corre, Jana! A Jana vai se esconder. Olha a negada correndo. A negada correndo. Oh. Não sei o que você tá comendo. Caralho, gente, eu tenho muito medo, você não tem noção. Ô, mano, com esse tempo. Se eu soubesse, eu não tinha vindo. Se eu soubesse que ia ter fogos. Isso aí, a noite toda, tá? A noite toda, enquanto tiver fogos. Estouramos as bombas já. Ah, não, acabou. Acabou? Agora o pau vai torar aqui, família. Acabou? Acabou mesmo? Acabou? Eu espero o dono da festa dizer que acabou, porque sempre tem alguma coisa escondida. Surpresa. Na mão. Caralho, fez, é mó frio, deve até fazer bolinha de nais, ó. Nossa, faltou um nais mesmo, né? Tá bom, Jana? Acabou? Rapidinho, mais um. Acabou? Dei 10 vídeos em uma hora. Acabou? Ai, caralho. Eita, porra. Alô? Ai, acabou. Ai, não, tem mais um. Não dá pro Jack, não, viado. Ah, não, na mão do Jack. Sai. Não, não, Jack! Ah, nossa, que filho da mãe, cara. Nossa, ele cagou nós. Não, não, sai fora, Jack. Eu morro de medo desse negócio. Eles vão te trollar ainda. Ó, oh, essa. Tá vendo por que eu não venho pra caverna? Acho que o bem melhor eu não vim mesmo. Olha lá, estão combinando. É melhor mesmo eu ficar em casa e não vir pra caverna. Passou. É melhor mesmo eu ficar em casa e não vir pra caverna. Então, ultrapassou ele. Vai, Jana! Com esses cabelos, vai prender fogo nos cabelos. Vai, caralho. Isso aí, vai, compra outro, vai. Compra outro. A Jana vai descer. Vai ser a Jana, vai, Jana. Meu Deus, vocês são doidos. Ô Jana, eu vou ficar segurando ele, mano. Vou ficar segurando ele. Vai com o celular assim ainda. Não! Eu escutei alguém falar, eu desço? O Vini. Taca fogo, Thiago. E aí, lá, toma. O Thiago tá só pra tacar fogo na galera. Não adianta procurando alguém pra gravar pra ele. Vira o galo. Quem vai? Quem vai? Eu. É tu, né? É tu? Quem vai? Mas taca mais pra baixo, vai subir o fogo, caralho. Ai, que legal. Meu Deus. Mano, eu quero ficar vivo. Meu Deus do céu. Eu chuto ele. Eu chutei. Vai pegar fogo aí, Vini. Meu Deus do céu! Olha, apagou! Não, apagou! Vai! Sai daí, Jota! Apagou! Vai junto com o Jota lá dentro. Quase que eu peguei o voo de casal. Quase você ficou com o meu churrasquinho de Jonathan. Quase, mano. Meu Deus! Vai com o João até lá dentro. Vocês dois. Vai lá, Jana. Vocês dois juntos. Vai, vocês dois juntos. Cadê o romantismo? Vai lá. Adrenalina? É os meus cabelos. Você tá louco? A pessoa pegar fogo nesse cabelo? Vai, cabelo e vamos juntos. Cara, olha na filmagem. Muito animal. Olha na filmagem. Cheiro de galinha safregada. Cheiro de galinha safregada. É por isso que não me trazem na caverna. Tá explicado. Meu Deus do céu, um é louco que o outro. Tá todo mundo doido. Eu ficava muito brava que não me traziam na caverna. Agora eu tô começando a ficar feliz. Aqui é bom. Amor, vou pra caverna. Eu vou dizer, vai com Deus, querido. Deus abençoe. Você tava poupando só. Mulherada, não fiquem brava que eles não trazem vocês pra caverna. A mulher de todos aí, ó. Eu já vim aqui e confirmei, não vale a pena. Vou até beber um pouquinho mais. Porque esquecer. Realmente, não vale a pena. Então quero lembrar o que aconteceu hoje. Olha, eu gostaria de descer, achei legal. Tu junto, o problema é meu cabelo. Mas daí vai com ele. Não, você pega fogo no meu cabelo. Não vai, só amarrar.
Ai, não é assim que funciona essa marreca. Funciona? Cabelão comprido, não é que nem eles que não tem cabelo. Pega fogo aqui, já era, filho. O que tem a declaração do que você tá vendo aqui? Bom, eu tentei dar o ar feminino pra ver se as coisas melhoravam por aqui, né? Mas eu vi que não resolveu foi nada. A meu ar feminino só vai servir pra thumb dos vídeos de todo mundo. Mais nada. Não funciona. Não funciona, não adianta vir, não adianta querer. Tipo... Não sei como é que tá. Não, aí não. Tô em choque. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá o pelado. Pelado. Jana, olha o que o Jonathan tá fazendo. Jack. Boa, pele é muito. Jack botar fogo no corpo. Ô, Jack tomou duas cervejas. Três agora. Deu, Jack? Meu Deus, Jana. Oi, Jana, o que você tá achando de tudo isso? Eu não acompanho eu. Ela tá assustada. Não, eu já falei pro Thiago agora. Eu entendi por que não traz mulher pra cá. Não faço mais questão de vir. Daqui pra frente, só por ladeira abaixo. Não faço mais questão de vir. Próxima vez eu faço as malas, meu amor. Vai com Deus. Ô, eu só preciso de um óculos, velho. Olha lá, botando fogo na moto agora. Ô, Thiago, você tem um óculos. Thiago tem problema, cara. Thiago tem um... Tem um parafuso ali. O Zé parece um caracudo. O Zé... Tchau. Tchau. Vou ficar aqui em choque. Tchau, galera. O que você tá falando aí? Olha lá. Galera, a festa continua. Enquanto existem vivos. Enquanto há sobreviventes, ainda continuamos todos aqui vivos. É vivos? Vivos. Olha lá o que tá fazendo. Olha, cara. O que tá queimando ali? É fogo, né? É fogo. Vai, lá lá então. O que foi? Vai dar uma coisa louca, né, pra fazer. Vamos botar uma música. Uma coisa louca, botar uma música. Ei, vamos conhecer a caverna. Vamos conhecer. Ó, vai dar num cabe. Ô, a galera do meu canal ainda não conhece a caverna. Ô, tem um poste aqui. Com licença. Uma iluminação aqui. Cadê o carregador? Meu cara, olha que legal essa caverna. Tem buzina. Tem luzinha e tudo. Tem balão. Ó, isso daqui vai ser um altar? Ih! Isso aqui vai ser um altar? Ferrou. Amor! Amorzinho! Fala, man. Isso daqui vai ser um altar? Olha lá, ele é mimitão, cara. Ele tá mimitando, olha lá. Ah, duas brejas. Olha lá, o casal da breja. Da... Galera, vai. 18 anos, pode tirar. Vai. Vai, mostra lá, o mostra os tag. Tô com um óculos. Tá, só me responde uma coisa. Isso daqui vai ser o quê? Um altar? Não, vai ser um crematório. Eu vou trazer uma estátua pra botar ali. Né? Vou mandar fazer uma estátua deles ali, umas miniaturas deles. Tá aqui, galera. Eu vou fazer o seguinte. Ó, mostra a decoração que eu não mostrei, Matheus. Como não, é que ficou? Né? Tá escuro, aí, gente. Não vai mostrar. Ó, o balão ficou muito top. O balão que não. Cadê o nome? Jonathan Santos. Vamos levar pra casa esses balões. Com certeza, né? 3M. Ó, esses aqui é muito massa. Ó, eu vou dar mais pra eles de presente, né? Pra decorar a caverna. Eu vou dar um ar feminino nesse lugar. Ó, a mesa. Botei uma toalhinha na mesa. Ai, meu Deus, tem muitos buracos. Tem uns buracos. Eu vou usar o banheiro. O banheiro? Isso é uma patente. É um buraco, Jana. Não vai cair lá dentro? Um raio? Imagina. Ó, cuida da minha cerveja. Pode deixar, Jana. Cerveja. Meu Deus. Ei. Você vai cair num buraco, doida. Já viu o tamanho do buraco aqui ali? Não vou cair lá dentro. Meu Deus. Vou mostrar aqui. Filma lá. Não, mostra aqui, depois eu vou no banheiro e você sai. Olha aqui a patente do Thiago. Ó, pelo menos tem luz. Já cagaram. Tem luz, tem luz. Oh, já cagaram lá. Ó, Jack. Tem luz, luz. Acende a luz. Ah, tem luz. Ó! É habitável. Olha, tem até papel. Ai, Matheus, dá licença. Vai fazer igual o Shrek. Vou experimentar a... Vai. Ah, como é que é? Cagatório. Ei! Ô, Jana. Olha essa plaquinha, é só de masculino. Não! Tá escrito aqui, ó. Peraí. Masculino. Deixa eu utilizar aqui, deixa eu ver se é bom. Doida, né? Não. Olha, a Privadex tá a Provadex. Provadex? Provadex. Vou apagar a luz, né? Baixei a tampa. Não tem descarga. Porque não tem. Ah, não tem. Olha, gente, ali, ó. Tá escrito masculino ali, ó. Oh, mas são limpinhos. É? São limpinhos,
banheiro não é fedido. É que é banheiro químico. Meu Deus do céu. Tem papel higiênico do Plafá. Porra, que chique ainda. Mas chique, lá em casa tem papel higiênico do Plafá. Nem digo nada, né? Ó, vocês nem são enjoados, né? Tem papel higiênico do Plafá no banheiro. Cara, que aquele ali limpa, penteia e escova, entendeu? Que é? Aí entrou só assim, ó. Eu vi, tá pretinho lá embaixo no final, é o teu? Parece uma vírgula. Só que ali não tem papel higiênico, né? Você viu, né? Tem. Contar, é que normalmente a gente limpa a mão e passa na parede. Não, mas tá limpinho o banheiro, cheiroso. Nossa. Ó, super aprovado. Super aprovado o banheiro dos meninos, super aprovado a caverna. Eu vou começar a dar um presente pra eles. Vou começar a dar um presente pra eles, que eu sou mais feminina. Aí assim foi mais um vídeo. Né? É nóis, valeu. Tchau. Se eu não ficar bêbada, eu volto pra mais um vídeo. Tchau. Tchau.